Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao Universo da Costura, me chamo Rodrigo Godoy e neste vídeo eu vou ensinar vocês como que vocês fazem para poder regular a lançadeira dessa máquina de costura aqui da Elgin. Isso mesmo, hoje você vai aprender a como regular essa lançadeira. Lembrando pessoal que eu já ensinei a vocês a como regular a barra da agulha, ou seja, a altura da barra da agulha dessa máquina de costura. Eu vou deixar o link deste vídeo aqui abaixo. E hoje nós não vamos regular a altura da barra da agulha porque eu já tenho este vídeo. Hoje nós iremos poder regular a lançadeira, ou seja, a parte de baixo aqui, porque vocês pediram. Vou até deixar o comentário da pessoa aqui que pediu para eu poder continuar fazendo um vídeo, ou seja, a continuação nessa máquina de costura, tá bom? Então fica até o final deste vídeo que tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Lembrando pessoal, caso você deseje realmente aprender da manutenção em máquina de costura, não depender que outras pessoas façam isso para você ou até mesmo se tornar um mecânico profissional na área, o nosso curso ele está na promoção, porque nós estamos no mês da costureira. Então clique no link aqui abaixo que você vai entender como tudo funciona. Então vamos lá, sem mais delonga, bora para o vídeo. Muito bem, pessoal. Então estamos com a máquina de costura aqui, vamos fazer a regulagem da lançadeira, tá? Lembrando que para fazer essa regulagem, nós vamos precisar mexer na parte de baixo da máquina de costura. Então para poder facilitar, eu vou retirar essa parte daqui, certinho? E nós vamos tirar, pessoal, a chapa da agulha, tá? Rodrigo, por que nós vamos tirar a chapa da agulha? Porque nós vamos ter que conseguir visualizar lá, né? Senão nós não vamos saber como fazer essa regulagem. Então vamos lá, vou pegar uma chave fenda, que nem essa daqui, e vamos soltar esses dois parafusos, girando para a esquerda, tá? Vamos lá. Tirando para a esquerda. E vou retirar esse aqui. Bem. Legal. Agora, pessoal, vou retirar a chapa da agulha. Vou levantar aqui a agulha. Legal. Agora, o que nós iremos fazer? Nós vamos deitar a máquina de costura, que essa máquina de costura tem essas partes aqui de baixo. Ó, vou melhorar a câmera aqui. Ó, tem essa parte de baixo aqui. Então, nós vamos soltar, pessoal, algumas peças aqui, tá? Vamos soltar esses parafusinhos aqui, ó. Tá vendo? Esse parafuso aqui, este parafuso aqui, tem um parafuso aqui também, tá? E outro parafuso aqui, tá? Então vamos ter que arrancar eles. Vamos fazer isso, ó. Vamos arrancar para vocês verem como que é a parte de baixo. Você vai pegar uma chave agora Phillips e vai girar aqui para esquerda, tá? Lembrando que sempre que você vai regular a parte da lançadeira, ela é mais complicadinha mesmo do que a barra da agulha, que é mais fácil, tá? Vamos soltar aqui. Vamos girando. Legal. E a de baixo. Vou puxar aqui. E já saiu a tampa aqui, tá vendo, pessoal? Aí, vamos precisar retirar esse aqui também, ó. Vamos retirar aqui, girando para a esquerda. Legal. Ó, ele já sai, tá? Ó, você retirou os dois parafusos, ele já sai. Então vamos lá. Antes de eu começar a mostrar aqui, vocês precisam saber como que nós vamos proceder, como que vai ser essa regulagem. Você vai precisar ou de uma régua ou de uma fita, tá vendo? Uma fita métrica. Vocês vão precisar um desses dois, tá? Então o que você vai fazer, ó? Uma coisa que você precisa saber é, deixa eu pegar aqui o início dela. Aqui na, para quem não sabe, tá, pessoal? Aqui no Numa fita métrica, cada um desses aqui é centímetro, né? Ó, 1 centímetro, 2 centímetros, 3 centímetros, 5 centímetros. Mas nós não utilizamos o centímetro, tá? Nós não vamos utilizar 1, 2, 3, 5 centímetros. Nós iremos utilizar os pequenininhos aqui, ó, que nós chamamos de milímetros, tá? Ó, tá vendo aqui, ó? Cada pontinho desse, ó, 1 milímetro, 2 milímetros,
3 milímetros, opa, 4 milímetros, 5 milímetros. Quando dá 10 milímetros, ele forma 1 centímetro, tá ok? Neste caso, pessoal, nós vamos utilizar apenas 2 milímetros e meio, tá? Aí seria 2 milímetros e meio, que seria aqui, ó, um pontinho, dois pontinhos e o meio dele, beleza? Então, quer seja na régua, quer seja nessa fita, vocês vão fazer deste jeito aí que eu estou mostrando para vocês, tá ok? Beleza, sabendo disso, pessoal, o que nós iremos fazer agora? Ó? Eu vou deitar a máquina novamente. E agora, pessoal, subentende-se que você já viu outro vídeo e já fez a regulagem da altura da barra da agulha, certo? Você já sabe regular a barra da agulha. Então, você vai pegar aqui no volante da máquina de costura. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Calma aí. Ó, no volante você vai girar para a esquerda, nunca para a direita. Você vai girar para a esquerda. Se você girar para a direita, vai dar errado. Então muitas pessoas às vezes fazem assim: Rodrigo, não deu certo. Eu fiz exatamente como você falou, porque girou para a direita. Tem que girar para a esquerda, tá? Beleza, pensando nisso e tendo isso em mente, o que nós vamos fazer agora? Pessoal, talvez você vai ouvir uma pessoa falando, alguns barulhos, mas é por causa do vizinho, tá? Mas eu não vou conseguir parar aqui para poder esperar ele terminar de falar e assim por diante. Então vamos lá, ó. Aqui, pessoal, tá a barra da agulha. Você vai pegar sua mão no volante e vai girar para a esquerda, tá? Vai girando para a esquerda, para a esquerda, para a esquerda, tá vendo, ó? Quando. Deixa eu tirar esse pezinho aqui, ó. Ó, você vai girar para a esquerda, para a esquerda, para a esquerda. Quando, ó, a barra da agulha chegar na parte mais baixa dela, que nós chamamos de ponto morto inferior, quando ela começar a subir, ó, tá vendo? Ó, tá descendo, descendo, ela para. Quando começar a subir, você para. Você solta o volante, até, ó, tá? Vamos lá, ó. Começou a subir, você solta o volante. Fez isso. O que que nós iremos fazer agora? Você vai pegar a sua fita métrica ou o seu. Esqueci o nome aí, a sua régua, né? E vai colocar assim, ó. Ó, deixa eu ver um jeito que vocês conseguem visualizar aqui, ó, que isso fica mais fácil. Tá vendo esse riscão aqui, ó? Vamos colocar esse, tá vendo seis aqui, ó? Tá vendo esse riscão grande? Tá vendo que você vai deixar ele em paralelo com qualquer parte da máquina? Ó, pode ser com essa parte aqui, pode ser com essa parte aqui. Eu vou colocar com essa parte de cima, tá vendo? Não precisa ser o 6, tá, pessoal? Pode ser o 7, o 8, não importa. Deixa eu colocar aqui, ó. Tá vendo lá, ó? Certinho, em paralelo, tá vendo? Aí você vai pegar o volante, ou seja, vai pegar a sua máquina. Ó, deixa eu pegar aqui, como eu tô com a câmera na frente, fica um pouco complicado. Eu vou ter que descer um pouquinho aqui pra ficar mais fácil. Ó, vou deixar no 2 aqui, tá vendo? Então, o grandão do 2 está em paralelo com essa parte aqui. Então, você vai pegar o volante e você vai girar para o seu lado. E você vai deixar essa parte aqui, ó, 2,5 mm para cima. Tá? Então, ó, você vai girar o volante. E vai deixar parada a sua fita métrica. E vai subir ele 2,5 mm para cima. Que nem tá agora. Você viu? Eu subi 2,5 mm. Não sei se vocês conseguiram entender. Eu vou fazer novamente para vocês entenderem. Ó. Eu vou voltar, ó, quando ela estiver lá na parte de baixo. Tá na parte de baixo, ó, ó. Parou? Você vai colocar a sua régua ou qualquer coisa aí que tem medida e vai girar para a esquerda e subir 2,5 mm. Que seria isso aqui, né? Ó. Ou seja, 2,5 pontinhos. Fez isso, você não vai mais mexer na parte da lateral, tá? Você não vai mexer na sua barra da agulha mais. Agora, pessoal, quando você faz isso, a sua barra da agulha, ela já está no ponto certo, no momento certo, de a lançadeira passar na cava, tá? Então, vamos lá. O que nós iremos fazer, ó? Eu vou soltar aqui só para vocês entenderem. Eu vou soltar aqui, aqui, o que vocês vão fazer agora, tá? Ó,
Tá vendo, pessoal, que aqui é a ponta da lançadeira, certo? Essa aqui é a ponta da lançadeira. Então, esta ponta aqui agora tem que estar exatamente na cava da agulha, tá? Exatamente na cava da agulha. Se você não sabe o que é uma cava da agulha, é a parte de trás da agulha, tá? Eu vou ter que mudar aqui para vocês verem, senão talvez vocês não vão entender e vai ficar alguma dúvida. Então, aqui, ó. Aqui tá a agulha, parte da. Cadê? Parte da frente da agulha. Vamos ver se dá foco, tá vendo? E a parte de trás tem uma cavinha. Tá vendo? Uma cavinha aqui, ó. Aqui é uma cava. Então a ponta da lançadeira vai ter que encostar, ela tem que passar na cava, ó. Assim, tá? Beleza, pessoal. Agora que vocês já entenderam como aqui funciona, eu quis mostrar aqui para vocês com a máquina aqui, com as peças aqui, com a carcaça aqui, para ficar mais fácil de vocês entenderem. Agora, nós vamos precisar tirar a parte de trás da máquina de costura para conseguir fazer a regulagem. Para fazer isso, é fácil, ó. Você vai somente retirar essa peça. Como que você retira essa peça? Tem um parafuso aqui do lado, tá? Eu até mostrei na outra parte anterior, ó. Eu já tinha até arrancado, ele não tá mais aqui, mas você arranca ele. Você vai girar e arranca a peça aqui. Agora nós precisamos soltar algumas partes de trás aqui, ó. Você vai precisar soltar este parafuso. Vou pegar e soltar ele, ó. Girando para a esquerda, tá? Você vai precisar soltar esses dois parafusos aqui, esse e esse. Melhorar a câmera aqui para vocês. E vou soltar este parafuso aqui. E se vocês repararem, pessoal, aqui embaixo tem um outro parafuso, tá vendo? Eu vou soltar ele também. Beleza. Depois que você soltou esse parafuso, pessoal, eu vou só deixar cair esse parafusinho aqui. E soltou esse parafuso. Na lateral não tem parafuso, tá? Vai ter um parafuso, ó, bem aqui, ó, tá? Mas eu já tinha retirado ele, então não tá mais aqui, tá? Beleza, depois que você fez isso, agora você tem que ir desgrudando a máquina de costura, porque você vai repartir ela, tá? Então nós vamos lá, ó. Vou fazer aqui junto com vocês. Vocês vão puxando assim, ó, que ela vai desmontando, tá? Vamos tirando. Aí, pessoal, ele já meio que desgrudou, tá vendo? Ó, ele desgrudou. Então, vamos soltar aqui. Pronto, ó. Tiramos a peça de trás da máquina de costura aqui, ó. Observar, tá? Ó. Legal, né? Pessoal, para não ficar um vídeo tão longo, eu já vi aqui, deu bastante. Não sei se vai ser o vídeo de gravação, pelo que eu vi já deu quase 20 minutos. Mas é claro que eu vou fazer gravação, corte vai ficar bem menos. Então, eu vou fazer parte 1 e parte 2, tá? Para poder ensinar vocês. Então, essa foi a primeira parte. Então, se você quiser,
É só assistir a outra parte. Provavelmente, se eu for já colocar no próximo dia, o link da segunda parte vai estar aqui embaixo, tá? Então é só você acompanhar o canal que você vai saber como nós termina aí esse procedimento, tá bom? Então, um forte abraço e te espero no próximo vídeo.